A situação é né? a governo de e Ministério do Negócio Estrangeiro na cooperação. A responsabilidade é a agência NB facilita Timor-Leste, Atuba serviço e estrangeiro, também a agência CIRA, MAC organiza. Vice-ministro Negócios Estrangeiros na cooperação há governo se latoleira a agência nebede, maf facilita Timor-Leste ba a base serviço Iraquei Lor, mas Timor-Leste enfrenta fali problema oi oi anesan Ia Portugal no Abu Dhabi. Agência sede grupo sede tem que tomar responsabilidade, me nec simo quei sede. Ministério dos Negócios Estrangeiros neap neap eh, responsabilidade moral é ida, maka ato protegei tenho sido dango, é não se tem que claro. sida down agora ida ne bane hansa sem nia agora ita presija ten kosan mi halo kalkulasan ida ita 2 milhões sida para tu haru sida filo 2 milhões agora sida kar fila gala ia agensia sida suba sida den be ita haru fila ia ne haru ka baba ne be e pane complicado ne

Não é necessário que a filha, sem cancelar a viagem, sem levar a viagem. Depois botou a luz lá, claro, mas foi a viagem. A Uda passa quando estamos em tráfico, porque o Timor-Leste adota convenções de direitos humanos. Não é a tolera. E a Uda bloqueia a agência, porque não tem que tratar o Ministério Público. E a Loron Ruanuluresen Polícia Científica e Investigação Criminal, executa mandado busca no detenção Tribunal Distrital Dili, para é é o cidadão Timoruan em Tolo, Documentos, o cidadão Timoruan Timor Tolo, para ba agência Indonésia, para o serviço ia Abu Dhabi, Nebedesconfia, é o caso tráfico humano. Felizitas Borges, Jaime dos Santos, de